Caramba, mano, que sono. Eu queria gravar uma coisa, mas não tem. O que é isso? Fala, galera. Aqui quem fala é o Google. Nesse vídeo, galera, estou mostrando pra vocês Five Nights at tá preola. Nossa, eu tomei um susto, mano. Com a intro, mano, eu me esqueci. Eu tinha me esquecido. Eita, preola. Que isso? Nossa, que bonitinho, mano. Caramba, e a cara pra cacete. Não é tão caro assim, velho, mas deixa. Ai, caramba, de novo, eu tomei um susto. Vai. Aqui eu não continuo e não tem nada. É, noite 1. Nossa, mano, eu tenho tanto medo. Peraí, velho, deixa eu abrir um pouco minha janela. Tá muito escuro, velho. Eu já me esqueci como se joga isso daqui. Ai, pera. Vai nessa câmera. Nessa. Eu sei. Eita, mano. Eita, pelo. Nossa, que susto, mano. Na boa, velho. Mano, muito... não, agora eu tô com medo, velho. Não tem nada pra assistir. Nossa, velho. Mano, tô com medo. Como assim? Caramba. Ai, caramba. Mano, parou. Ai, para. Pelo amor de Deus. Meu, esses sons, velho. Mano, parou, velho. Deixa eu abaixar um pouco. Nossa, velho. Se vocês estão de fone, não... Vê isso daqui. No máximo. Mano, tá descendo muito... rápido, velho. Pera. Caramba. Eu vou ter que fazer isso. Tem aqui. Caramba, mas esse barulho aí... Eu sei que tem o Bonnie, a Chica, Fred e o Fox. Mano, aqui no 1, né? Ai, caramba. Ai, que susto. Ai, pera aí, mano. Eu tomo susto com qualquer coisa, velho, de jogo de terror. Pelo amor de Deus. O Slender, com meu amigo, eu falei assim, bora fazer uma coisa assim e tal, sei que lá. Que é jogar Slender e gravar, alguma coisa assim. Aí mano, deu muito medo, velho. Só que era gravar, tipo, pra ver se é real mesmo. Ai, caramba, pera. Ai, saiu! Quê? Mano, eu tomei um susto. Ai, eu sei que ele fica aqui, mano. Ai, mano, pera. Mano, não quero levar dentro. Eita, pô, essa máscara. Ai! Que é isso? O pôster! Mano, tô com medo. Ai, tô me cagando. Ai, tá. Pera. Os dois saiu. Mano, pera aí, tio. Vai de leves, velho. Ele tá ali. Ai, pera. Mano, para, velho. Ainda é 1 da manhã, vocês querem me ferrar, velho. Ai, caramba. Para de dar passo. Filha de uma...
Mãe, muito ruim. Mãe que não deu respeito pro filho. Ai, mano, tô com medo, velho. Pera, ele tá aqui. Ah, já sei que ele... Ai, pelo amor. Eu sei que ele tá aqui, né? Ele não tá aqui, mas... Ah, não. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Eu não quero levar assustar. Ele tá aqui, ó. Não vou. Abre aqui. Ele tá ali, né? Ai, caramba. Tô com medo, velho. Quê? Mano. Ai, vai. Não, por favor. Vai. Travou. Ah! Tá preso. Chuninho. Nossa, mano. Como eu tô feliz. Espera. Não, agora... Pera, encerrou o vídeo, mano. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham tomado susto comigo. Então, galera. Adeus. Falou.